É diferente de estar vivo. Liberdade é diferente de estar liberto, irmão. O corpo não é o mesmo que a alma, guerreiro. Hoje você tem uma escolha. Na verdade, todos os dias você tem uma escolha. A todo momento a gente anda escolhendo. Qual tem sido a sua decisão, irmão? Qual tem sido, irmão?